A Secretaria de Política Econômica do Ministério da Economia estima que os investimentos dos projetos da carteira do Programa de Parcerias de Investimentos, o PPI, vão somar 78 bilhões de reais somente em 2022. Quem comenta é Ricardo Caldas. Bom dia a todos. O nosso tema de hoje é o Programa de Parcerias de Investimentos, conhecido popularmente como PPI. Ele é fruto da medida provisória 727 e se transformou na Lei 13.334 de 2016. O objetivo maior, de uma maneira bem resumida, desse programa, o do PPI, é estimular os investimentos na área de infraestrutura, entre outras, né? E também, claro, estimular a geração de emprego e renda e o crescimento econômico do país. Para tratar de um tema tão importante, a nossa equipe de produção fez uma tabela para mostrar o valor dos investimentos envolvidos. Então, o que nós podemos observar? Espera-se que apenas em 2022 haja investimentos em torno de 78 bilhões de reais. Já até 2025, o montante esperado é algo em torno de 360 bilhões. Já os investimentos que foram contratados nos últimos anos chegam, de 2019 até 2022, chegam a um valor de 1,3 trilhão de reais, que é um valor bastante considerável. Para mostrar para você, telespectador, quais foram as áreas preferidas pelas empresas privadas que fizeram essas parcerias, nós temos então uma outra tabela para compartilhar. Então, o que a gente observa é que a metade dos investimentos serão feitos na área de óleo e gás, quase 50%. Transporte vem logo em seguida com quase um terço e logo depois energia elétrica com 7,2%. Já projetos de entes subnacionais como estados e municípios representam 5,5% do total e projetos na área de comunicação 3,2%. Vejam, então, a importância das parcerias, do programa de parcerias de investimentos para a retomada do crescimento do país. Essa é a informação que nós temos para você hoje. Continue conosco e tenha um ótimo dia.